chegado até aqui, neste canto, pela voz do estudante bem ciente. Pois é, o próprio São Nicolau, o pretexto do nosso festival, que dá força no dia bom e mau, cada um muito especial. E declamamos esta insigne paranda, fazendo-o com tal estardalhaço, que mostra que a alegria manda nas Nicolinas em tudo o que faço. Estudantes, respeito e xixi, sintonizem, liguem esta antena, quero vestir e ir aqui, pois vou iniciar a minha cena. O alegre poeta, diz lá, a mim ninguém me cala, mas pelo andar desta caminheta, antes de declamar, bola final. Façam entoar estas maçanetas, sem ter de arte e ter dos ramos. Quero subir com as vossas baquetas. Cantemos e bem alto, não pagamos. Este som irei ter sido salvado. Siga o senhor em portal do Tartino. No Dom Afonso, ninguém passará.
nossa paixão e eu vou empatar. Uma banal, para dar, não poder tomar casa. Siga o pingão, enche o pau do casino. Como é que correu este pregão? Correu na perfeição, correu na perfeição, temos um excelente pregoeiro. As pessoas não aderiram muito, mas também por causa do tempo, mas acho que correu tudo bem. Este ano houve mais afluência, menos? Ou menos um bocadinho, mas penso que foi só pelas condições atmosféricas, porque de resto correu tudo bem, excelente. A comissão de festa está cada vez mais unida para melhorar? Sempre. Cada ano que vem é sempre para melhorar, sempre para subir estas festas, sempre, todos os anos. Como é que correu este pregão? Acho que correu muito bem, foi uma experiência inesquecível. É a primeira vez que participas da Associação de Festas Nicolina? É. Qual é a sensação? Inexplicável. O que é que achaste do apoio dos teus colegas? Todos os meus colegas me apoiaram imenso. Sem eles não teria conseguido completar este número. Foi difícil decorar o texto? Foi, bastante. O que é que te custou mais? O nervosismo. Estavas a voltar a repetir? Gostava.